Aí aonde, hein? Tem que música crua, rapaz. É cruel a música, viu? Cruel, só quem sabe sabe. Caralho! Ai, Minecraft! Eu vou ter que cair aqui, cara. Foda-se. Vou enfrentar o Minecraft aí. Eu acho que na jornada desse game o cara surpreende. Apenas qualquer coisa que puder imaginar. E eu vou me fuder. É, conhece? No mundo de bloco eu faço qualquer criação, onde o único limite é a imaginação. Pistola. Vai morrer, meu porra! Mano, cu caralho. Certo, caralho. Certo, porra. Caralho, vai tomar no cu. Não tá acertando um tiro, viado. Pegar. Mano, cu caralho. Tem bem pra vocês não. Tava carregando a arma. Filha da puta. Papou minha kill. Pau no cu, morreu também. Filha da puta. Já compôs um de hoje na antes aos 17 jogador revelação. Pra que jogador imparável, com veloz que nem speed com técnico parável. Eu acabo com o sistema tático, passo pelo zagueiro com caneta e um elástico. Só aberto, é o filho da puta. Ei, mano, tô aqui. Toma, a cabeça, filha da puta. Essa questão de tempo pra ser o melhor do mundo, porque a verdade é uma simples. Mas chapéu um brilho sobre uma caneta com a bola no meu pé, pra que ninguém faz. Nada perigoso no teu papel. Eita que pariu. Oi, porra. E aí, o caralho. Respeita o filho da puta. Camisa 10 da seleção, porra. Vou tomar no cu, caralho. Pô, já não sei isso aqui. Pega. Caramba. Ele ganhou a cerca, ele ganhou a cerca. Parou, Babu. Sabe não. Sabe jogar não. Eu vou ressurgir.
Aonde estiver, eu serei sua proteção. Um dia vamos ver a luz, então eu tive resistência. Não se preocupe, eu ainda vou voltar. Mesmo no inferno ainda posso suportar. Meu mestre me ensinou a ter força pelo ódio. Naquele momento despertou a minha vida. Não, era esse o destino que eu fiz, mas foi assim que eu virei tudo feliz. Tocou em cima. Entre sai do inferno, sono, caminho, azado. Matei. Matei seu pedaço com indo pro caos. Matei da sua mente. Controla o que você sente. Te leva pra onde quer. Ele você me sente. Vai em ilusões. No mundo real você morreu em minha mente. Voltarem, mas pode. Eita, pô! Saco, pro saco. É uma trocação sincera. Toma. Filha da puta, viado. O quê? Tá pouco. Bora não. Eu vou pegar. Ó atrás, hein? Pega. Pega tudo, bora. Algumas pessoas querem saber o nome quem que eu sou. Chama de vingança. Ok. Meu nome é estou feita, minhas lembranças, de saída. Eu tinha esperança, de maneira, da infância, havia mais, dali pra frente não poderia mais. Tempo para trás, depois de filha da puta! Tá porra! O meu filho eu treinava, ser como eu quero que filha da puta!